Bom dia, gente. Bom dia. 11 horas. O reloginho tá aí. 11. Olha só. 11 horas e 32 segundos. Ah, mas vai ter pontualidade assim. Bom dia, gente. Terça-feira chegando, bem na hora também. E nós estamos aqui preparando para você um programa maravilhoso, um programa que você acompanha todos os dias. Sei que você está em casa preparando o almoço aí para a família. Olha que bom que a senhora está... Tem o senhor também que prepara o almoço? Tem, né? Deve ter alguém que está fazendo a comidinha para a esposa quando chegar. Também tem. E você que está aí no seu trabalho, no seu estabelecimento comercial, já vem chegando para cá. Vem para cá. Vem, pode vir. Vem aqui por Bem na Hora, tô chamando o meu Esquadrão do Bem para ajudar uma família de Bento de Abreu. Alô, Bento de Abreu, terra da minha querida Sueli. Nosso telefone já está liberado. Assim que passar a matéria, já liga para cá, faz a sua doação, veja o que você pode fazer por essa família. 18-3636-3001 ou pelo WhatsApp 18-99730-7493. Curta também as nossas redes sociais e assista ao programa ao vivo pelo portal do SBT Interior. Bacana? Muito bom. Então chegou a hora. Vamos lá, Ronan, de beijos e abraços desse programa que gosto demais de fazer com a sua companhia. Sem você também não tem graça, você tem que interagir com a gente. Então você aí de casa que adora esse momento, e eu também, o Glauco, o Diogo e a Dani. Alô, Glauco e Dani, que bom. Eu tenho certeza que vocês estão aí assistindo o programa agora. Não falaram a cidade, não tem problema. Eu sei, muito obrigado. Estão parabenizando aqui o Bem na Hora e falaram que estão sempre na audiência. Que bom, que bom. O Danilo Salles é de Sul de Benúcia e está ligado no Bem na Hora. Muito obrigado, Danilo. A Vitória Letícia é de Urupês, está pedindo um abraço, um abração para você, minha querida. O Sanderson e a Maria de Bilac não perdem o programa. A Daniela é de Parapuã, diz que também assiste o nosso programa todos os dias. O Jorge é de Votuporanga, está mandando um beijão para a namorada Gabriele. Falou que também está ligado no programa todos os dias. Mas aproveitou para fazer uma média aí com a Gabriele, né? Mas além de todos esses abraços, hoje o meu vai ser especial. O meu vai ser para Dudinha de Araçatuba. Ela está completando 9 aninhos hoje. Ela é muito fã do nosso programa. Nós até já mostramos a Dudinha aqui, mas a auxiliar de enfermagem que nos mandou o nome dela fez um vídeo mostrando quanto ela gosta do Bem da Hora. Roda! Fala, bom dia, Carlos Hernandes. Eu não perco seu programa, fala pra ele. Você perde o programa dele? Não, né? Você gosta? Você gosta bastante ou um pouquinho? Muito! Fala pra ele que você tá mandando um beijo. Manda beijo pra ele. Beijo. E que você quer um beijo dele de feliz aniversário. Que o seu aniversário é que dia? Amanhã. Como faz amanhã? Amanhã. Então manda beijo. Fala, fica com Deus. E amém. Ah, Dudinha, assim você me emociona. Que Deus abençoe você, meu amor. Feliz aniversário, feliz aniversário. Poxa, olha. Pois é. Vamos lá, vamos começar o nosso programa do dia. Beijão, beijão mesmo do Hernandes. Muito obrigado por você estar vendo o nosso programa. A gente se emociona com você, olha. A gente se emociona. Oh, meu Deus do céu, que coisa boa saber que a Dudinha está bem e está fazendo aniversário. Fico muito feliz com isso. Mas vamos lá, vamos começar o nosso programa. Ontem nós mostramos a Eloá. Eu não sei se tem imagem da Eloá aí para a gente ver. E eu tenho uma... Ah, a Eloá. Olha que menininha linda, meu Deus. Falei da Dudinha, agora vejo a Eloá. Gente, criança me comove, viu? E eu tenho uma novidade para contar para a família da Eloá. A Eloá é uma criança de 1 ano e 3 meses, de Birigui, que tem uma deficiência que está prejudicando o desenvolvimento dela. Sabia? Nós mostramos essa história ontem com o pai, com a mãe, que estão desempregados, precisam de ajuda. Mas eu tenho notícias boas para você. Já eu vou contar. Tá bom, Eloá? Para você e para sua família. Qual é essa novidade? Não vou contar agora, não. Vou guardar mais um pouquinho aqui. Estou esperando apenas uma confirmação. Eu acho que vai dar tudo certo, viu? Eu acho que vai dar tudo certo. 11 horas e 5 minutos, 11 e 5. Hoje eu vou precisar do meu Esquadrão do Bem aí de Bento de Abreu.
Alô, meus amigos, minhas amigas de Bento de Abreu. Depois de uma forte chuva que deu no começo de junho, comecinho de junho desse ano, na cidade, a família da Rosineia, Rosineia, bom dia, minha querida. Ela teve a casa destelhada, precisou sair de casa. Olha, tá passando um perrengue, como a gente diz, viu? Vamos ver essa história? Roda! A chuva pode trazer diversos benefícios. Ajuda no cultivo da lavoura, limpa e refresca o ambiente. Mas em alguns momentos pode ser motivo de destruição. Nós estamos na cidade de Bento de Abreu para conhecer uma família que teve muitos prejuízos por conta das chuvas. Leandro e Rosineia têm 5 filhos e moram nesta casa há mais ou menos 2 anos. A edícula foi construída nos fundos da residência dos pais do Leandro, para que ele pudesse sair do aluguel. Mas a precariedade na estrutura do telhado, aliada às chuvas dos últimos dias, fez com que a família vivesse um pesadelo. Aqui tinha um berço que estragou, tive que jogar fora. Aqui era uma cama da minha menina que estragou. Aqui era outro. E aqui era a cama de casal, minha e do meu marido. Só tem esse quarto aqui na casa? Tem esse quarto só. E aqui a gente vê que tem uma rack ali? Tem uma rack ali. A gente também tá estragado. Estragou o pé dela. A gente põe até um tijolo ali para salvar um pouco mais. Mas eu acho que não vai salvar não, porque apodreceu. Para amenizar o problema dos móveis que estavam estragando, surgiu a ideia de fazer um pequeno reparo, erguendo as paredes da casa. Por isso, parte das telhas foi retirada. O problema é que choveu durante a obra e a situação ficou ainda pior. Já não tinha nada que prestava. Acabou o que eu tinha. Para conseguir arrumar o telhado, o casal vem recebendo o apoio do setor de assistência social de Bento de Abreu. A casa, a calha e tudo que precisa para ela poder cobrir a casa dela, para ela poder revestir o banheiro dela, para ela poder fechar o quarto dela, a prefeitura já conseguiu estar entregando hoje para ela aqui. Enquanto a casa não é consertada, a família fica aqui na casa da sogra, é isso mesmo? É isso aqui. Eu fico aqui junto com a minha sogra. E aqui moram mais quantas pessoas? Ai, aqui mora mais... 13 pessoas, com meus filhos e meu marido junto. Tem a sua sogra? Meu sogro, minhas 2 cunhadas, meus 2 cunhados e minha sogra. Então ficou bem apertado aqui para morar todo mundo junto, né? Ficou bem apertado. E onde vocês dormem? A gente põe o colchão aqui no chão e dorme tudo aqui. Uns dormem no sofá? Não. Um dorme no colchão do lado do lá, meu marido põe o colchão grandão, esse sofá vai para lá e põe outro colchão aqui para os meninos dormir. E assim vai ser até conseguir arrumar o teto ali da casa, né? Até conseguir o teto e eu conseguir os móveis, né? Além de sonhar com móveis novos para casa, Leandro mantém a esperança de conseguir um emprego com carteira assinada para garantir o sustento da família. Trabalho de pedreiro, servente, até já vendendo peixe, não vendeu. Mas no momento, o que interessa mais mesmo é registrado, né? Que agora que não está tendo. Pois é, né, gente? Elas estavam tranquilos com a casinha deles e de repente veio a chuva de junho, muito vento, destelhou toda a casa da Rosineia e do Leandro e eles hoje estão com a casa tentando
reformar a casa, porque além de precisar da reforma para a casa, todos estão morando na casa da sogra. Você viu que são 13 pessoas, não é brincadeira não. E além disso, a família também vive o fantasma do desemprego. O Leandro está desempregado. O que eu quero chamar a atenção nessa matéria é... O Ronan, pode aplaudir a Leila Maria Moreira Mendes. Ô Leila, muito obrigado. Ela é a coordenadora de assistência social aí da Prefeitura de Bento de Abreu, e eles conseguiram o material para fazer a cobertura aí. Tomara que eles passam logo, ela disse que está chegando hoje, que bom esse material que está faltando. Então nós vamos acompanhar esse caso. Eu acho que se chegar o material e as pessoas conseguirem fazer, né, aqueles que estão trabalhando aí na obra, já melhora muito, porque daí a Rosineia volta para sua casa, não precisa ficar morando com 13 pessoas na casa da sogra onde ela está hoje. Agora, se você tiver também algum emprego para o Leandro, nós estamos pedindo aqui, de repente você pode conseguir um emprego para ele. E o que é mais importante agora, o que eu acho que é importante para que a gente possa ficar mais tranquilo, para a Rosineia se sentir melhor dentro da sua casa, é ter alguns móveis, que ela não tem. Praticamente ela perdeu tudo. Então, se você tiver aí uma cama que está sobrando, você que é de Bento de Abreu, está vendo o programa agora, fala, rapaz, aquela cama do Juninho, não estou usando mais. Ótimo! Ótimo, faça a sua doação. Aquele armário que está na cozinha, não estou usando mais. E o fogão que você não está usando mais. Estou falando de Bento de Abreu, mas toda a região, as pessoas que estão me vendo agora, de repente você que tem para doar, faça isso, tá bom? É tranquilo, você pode ligar no 18-3636-3001, ligue para o nosso telefone que está na tela e faça a sua doação. Vamos ajudar a Rosineia, vamos ajudar também o Leandro. Eles estão precisando dessa força para voltar para a casinha deles, para continuar a vida com esses 5 filhos maravilhosos que eles têm. Ok, gente? Agora é hora do recadinho da Colormac, eu volto já. Agora vamos falar de facilidade. Vamos falar das lavadoras automáticas Colormac de 11,5 kg e 15 kg. Ambas têm design moderno e contam com funções como sistema de economia de água. Você pode reutilizar a água do enxágue para lavar a sua lavanderia, o seu quintal, contribuindo com o meio ambiente e economizando água. Tem também o programa favorito. Você escolhe a programação desejada e a lavadora memoriza a próxima lavagem. É muito prático. Minhas roupas estão sempre limpinhas e cheirosas porque na minha casa usamos lavadora automática Colormac. E falando em praticidade, conheço os armários de aço da linha Ipanema. Olha que linda a cor desse armário. Essa é a cor carvalho. Fica bem em todo ambiente e combina com vários elementos de sua cozinha. Tem também nas cores branca e preta e branca. São fáceis de limpar e super resistentes. As gavetas são de aço com corrediças telescópicas, que deslizam facilmente com durabilidade e beleza inquestionáveis. Os produtos Colormac você encontra nas melhores lojas do ramo ou acessando o site loja.colormac.com.br. Colormac, facilitando a sua vida. Nós vamos agora para o intervalinho, é bem rapidinho e eu volto já. Bem na hora de volta, 11 horas e 16 minutos agora, 11 e 16. Hoje a gente está falando desse caso de Bento de Abreu. Nós estamos precisando ajudar a nossa querida Rosineia e o Leandro, essa família que tem 5 filhos, hoje estão morando com a sogra, quer dizer, aí junta mais um bocadinho lá, são 13 pessoas morando numa casa e eles estão com a casa destelhada. A ação social está fazendo de tudo para conseguir entregar os materiais para consertar tudo isso. Nós estamos torcendo para que isso aconteça o mais breve possível, mas eles estão precisando de imóveis, porque os deles foram, né? Infelizmente a água acabou com tudo. Infelizmente, você está vendo as imagens, acabou com tudo. Então, se você puder ajudar, por gentileza, ligue para a gente, 18-3636-3001. Eu estou esperando a sua ligação, pode ligar. Se quiser falar com a gente, ótimo. Se não quiser, não tem problema, faça doação, mesmo no anonimato, aí não há problema nenhum. Mas sempre bom falar teu nome, é bacana saber quem ajuda o nosso programa aqui. A gente gosta muito, né? Quando as pessoas que ajudam acabam se identificando, falando que estão ajudando. Isso é bom, faz bem para a alma. Bom, e eu quero mostrar hoje que fazer o bem não tem idade, não. Não tem idade. Por isso que esse esquadrão do bem nosso aqui já nasceu, daqui a pouco já está ajudando o esquadrão do bem. É verdade. Você quer ver?
Eu vou mostrar isso, rapidinho para vocês aqui um VT das irmãs Mariá e Tainá. Elas são de Birigui. Elas fizeram um vídeo pedindo doações para a campanha do leite de 2017. Essa ação foi idealizada pelo Grupo Solidário Jerônimo e os leites arrecadados vão para o Hospital de Jaú. É muito legal, preste atenção, você vê que para ajudar alguém, olha, não tem idade mesmo. Roda! Telefone 18 99724 4781, tá, gente? É esse. Aqui tá o Facebook. Ajuda a gente, por favorzinho. Ajuda a gente, por favorzinho, né? Faço bem, você também! Esse esquadrão do bem, eu vou te contar, hein? Você viu? Muito legal, gente. Mariá, Tainá, um beijão pra vocês, hein? Com essa idade, já começam a ajudar as pessoas. Que coisa boa. Elas passaram o telefone aí, 18 99724 4781, que é para informações, para doar um litro de leite integral para essa campanha. Adorei, adorei mesmo. Parabéns pela iniciativa de vocês. Fiquei muito feliz aqui com o nosso programa com o Bem na Hora, tá bom? E agora eu tenho um recado para você, minha amiga, para você, meu amigo. Você sabe que dia é hoje? Não? Hoje é dia de feira no Super Mufato. Isso mesmo. Então vai agora mesmo para lá aproveitar os melhores produtos com economia. Acabou no programa, eu vou dar um pulinho lá com a minha esposa. São produtos selecionados com todo o cuidado para que você escolha sempre o que há de melhor. Toda terça e quarta. É muita variedade, muito mais economia e qualidade esperando por você. Olha só! Toda terça e quarta tem feira show de frutas e verduras do Mufato. É preço baixo, ainda mais baixo. Vem! Laranja pira, abóbora cabotiá, batata doce roxa, 58 centavos o quilo. É muito barato! Cebola, banana caturra, batata, 98 centavos o quilo. Caquifui o quilo, mexerica quilo, brócolis unidade, 1,98. É barato mesmo! Maçã importada quilo, pera importada quilo, ovos brancos dúzia, 3,98. Filé de tilápia, copacol, 400 gramas, 13,98. Mufato, é barato mesmo! Faça feira com muito mais economia no Mufato. Mufato! Faz bem feito. E agora é hora de fazer doação. Você sabia que amanhã chega o inverno? É, amanhã começa o inverno. Será que vem com tudo isso que estão falando aí? Dizem que esse ano vai ser de lascar o cano, como diz o baiano, né? O frio, não sei. Mas e se for? A gente tem que estar preparado, né? Então ainda dá tempo de você doar para a campanha do agasalho do SBT Interior. Traga o seu agasalho que esteja em bom estado. Tenho certeza que ele vai aquecer quem precisa. Veja só. Aqueça seu coração.
Doe um agasalho. Você doa o que não utiliza e aquece quem precisa. Pontos de entrega no SBT Interior de Araçatuba, Rio Preto e Prudente. Iniciativa SBT Interior. Vem pra cá, Dodô. Vem aqui, Dodô. Tá, a caixa tá pesada. Você trocou com... Você trocou com o Dedé? Show mesmo, hein? Por quê? Porque tava muito pesada a caixa? É? Olha aqui, gente. Tem calças aqui. Olha que essa blusa aqui deve esquentar até o vizinho. Dá uma olhada. Se esquenta o vizinho. Esquenta o vizinho. Muito bom, gente. São as doações que estão chegando pra gente. Olha que bom. Dizem que Deus dá o frio conforme o cobertor. Mas tem que ter o cobertor, né, Dodô? Se não tiver, não dá pra aquecer. Não é verdade? Pode levar, Dodô. Enquanto você leva, eu vou mostrar aqui os pontos de doação que estão passando na sua tela. Nós temos pontos aqui em Araçatuba, em Presidente Prudente e São José do Rio Preto. Os agasalhos arrecadados vão para o Fundo Social dessas cidades. Vamos doar. Você doa o que não utiliza e aquece quem precisa. Então faça isso, faça isso. Que legal, né? Eu acho... Já, o que nós temos de... Fico muito feliz porque o que a gente tem recebido de agasalhos aqui... ontem eu vi... Eu conversei com quem, gente, ontem? Me perdoe, mas eu acho que é o Marcos Sorveteiro. É isso, Marcos? Saí aqui da TV e encontrei o Marcos. E ele falou, ó, Carlos Hernandes, eu já deixei. Eu tava com umas roupas em casa e não tava usando. Já entreguei lá para a campanha do agasalho. Ô, Marcão, muito obrigado, viu, querido? Muito obrigado pela sua solidariedade com as pessoas que não têm. Viu? Muito obrigado mesmo. 11 horas e 24 minutos. No começo do programa, eu falei que eu tinha uma novidade para a pequena Eloá. Para a pequena Eloá. E a família da Eloá, que você está vendo aqui na reportagem, ela pediu uma tomografia computadorizada, que custa cerca de R$ 1.500. E nós conseguimos, ou não, o exame, Rayane, não sei se conseguimos já. Deixa eu perceber aqui, é verdade. Posso pedir aplauso? Posso? Posso. Então, aplausos. Aplausos. Quero aplaudir, Ronan. Vamos aplaudir para valer, gente. A Tomossom de Araçatuba vai realizar o exame da Eloá e assim ela vai receber todo o tratamento necessário. Olha que bom, gente. Muito obrigado, Tomossom. Eu quero agradecer de todo o coração, doutor Carlinhos Rosa. Muito obrigado, Carlinhos. Muito obrigado a Dulce, a Ana Laura, ao Riane, todos da Tomossom. Eles doaram, essa é a parte social da Tomossom, da empresa, estão doando para que a Eloá possa fazer a sua tomografia computadorizada. Eu fico feliz, mas feliz demais. Muito obrigado. Mais uma vez, aplausos. Mais uma vez. Muito obrigado, Tomossom. Muito obrigado, Tomossom. A mãe e o papai, eu tenho certeza que estão felizes aí da Eloá, né? Estavam todos preocupados ontem aqui na matéria e olha que nós conseguimos. Que bom, gente, que bom mesmo. Quero voltar para Bento de Abreu, quero reforçar o pedido de Bento de Abreu. Atenção você que viu o programa, não viu o programa no primeiro bloco, eu quero dizer para você que essa casa deles, da Rosineia, do Leandro, ela foi toda destruída, principalmente a cobertura da casa, a cobertura da casa. E aí os móveis estragaram todos, eles estão precisando de móveis novos. E, na realidade, também da cobertura. Mas a cobertura, a prefeitura já está dando jeito, como disse a Leila, que é coordenadora de assistência social do município de Bento de Abreu, para conseguir o material e para refazer o telhado. Aí, refazendo o telhado, já dá uma, como é que eu digo, já fica mais tranquilo para a família. Não vão ficar morando mais em 13 pessoas, como nós dissemos aqui ainda no primeiro bloco, tá bom? Ligue para cá, estou esperando a sua ligação, 18-3636-3001, no Bem na Hora, ajudando as pessoas. E a Ritinha Prates, a instituição está precisando muito de ajuda para manter a alimentação especial de 15 pacientes. Você que quer fazer a sua doação ou você empresário que quer ser uma empresa amiga da Ritinha Prates, para doar, entre em contato na central de doações Ritinha Prates. O telefone é fácil, 18-3117-3627. Ou você pode fazer pelo site ritinhaprates.org.br. Veja o vídeo que o SBT Interior está rodando durante toda a sua programação nessa campanha do mês de junho.
3117-3627. Esse é o telefone da Ritinha Prates para você fazer a sua doação. Ok, gente? Que bom essa notícia agora que a Rayane me passa da Tomoção. Fiquei todo feliz, viu? Que bom, gente. Vamos ajudar a Eloá. Bacana. Muito bom mesmo. Bom, e já terminou o quê? 11h28. Hoje nós temos que entregar o programa o quê? 11h30? Pode ser 11h30? Pode, então tá bom. Então eu quero dizer para todos aqui, primeiro fazer o meu agradecimento pela nossa audiência, muito obrigado para você que está sempre junto com a gente. E eu tenho um recadinho aqui, nossa, como você tá bonita hoje, hein? Não, a Jéssica tá aqui prontinha para começar, porque daqui a pouquinho vem aí o SBT Interior, primeira edição, cheio de notícias, com muitas notícias para vocês. E eu hoje tenho um recadinho curtinho, mas que eu queria dizer que é importante. Se você encontrar um caminho sem obstáculos, que às vezes não tem obstáculo nenhum no caminho, desconfia, sabe? Desconfia, porque quando milagre demais, o santo acaba desconfiando. Provavelmente, ele não vai te levar a lugar nenhum. Por isso é importante, às vezes a gente tem um tropeçozinho aqui, a gente tem uma dificuldade ali. Isso tudo faz parte da vida da gente, sabia? O importante mesmo é quando você consegue vencer todos esses obstáculos. Aí você se transforma, aí você vira gigante. Então é isso que eu quero que você faça. Não tem obstáculo para você não, meu amigo, não tem. Nem para a senhora que está em casa. Esses probleminhas aí são pequenos. A senhora vai tirar de letra isso, pode ter certeza, tá bom? Já acabou bem na hora, passa rapidinho. E eu quero convidar você agora que está nos vendo para acompanhar. Ah, posso mandar? Posso. Para quem que você quer que eu mande um beijo aqui no final do programa? A Vanilda de Rancharia. Muito bem, Vanilda de Rancharia, um beijão para você. Muito obrigado pela audiência nessa bonita cidade, a cidade de Rancharia. Você fica agora com o momento Amor e Cuidado, com a palavra bonita do pastor Marcelo. E logo em seguida, a Jéssica Tábuas chega com as notícias do SBT Interior, primeira edição. Aí coladinho com o jornal, chega quem? A Mira Filizola e o SBT e você. Beijos, amanhã te espero, 11 da manhã, com mais um Bem na Hora. Até lá!